Rosa. Carlos Medina. Cantando uma viagem intergaláctica em verde e rosa, composta por Nilson Gomes da Silva e Éder Gomes. Composto pelo Jubeci, Praiana, que tem como carnavalescos o Jubeci e o Julião, o Júlio César Lemos, dois carnavalescos à frente da escola. Aí a harmonia vocal que acompanha a Medina há muito tempo. E aí, o filho. O fruto não cai longe do pé, sabe tudo e a família tá toda ela no samba também, Cortes. É o grande Márcio Medina. É prateado, tem a verde, verde rosa, sua atmosfera e tem a guerra. Hoje a Praiana nos traz uma mensagem de amor e paz. É prateado, tem a verde, verde rosa, sua atmosfera e tem a guerra. Hoje a Praiana. O apoio de Márcio Medina, Renatinho, Marcos Nilson e Nego Luz. Atrás do grupo instrumental, formado pelo Daniel Fernando e o Daniel Medina na guitarra. Tem aí três representantes da família Medina. Carlos Medina no seu vídeo, o Márcio no apoio vocal e o Daniel Medina na guitarra. Hoje a praia vem mostrar. Uma das grandes figuras da imprensa do Rio Grande do Sul, Renato Dornelles, que acaba de ser cumprimentado ali pelo Carlos Medina. De um planeta para o outro, uma mensagem de paz. Na hora, o show vai começar. Tim, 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 com a paz intergaláctica. Hoje a Praiana vem mostrar. Praiana que vem com sua comissão de frente, sem o traje de astronauta, que era a intenção original, e com dois, no mínimo dois dos seus integrantes, não estão de acordo com a fantasia. É, o organograma consta como 10 integrantes e queriam simbolizar a viagem intergaláctica, grupo escolhido. Você tem aí
meninos com a roupa da Comissão de Futebol, camiseta da